galera, beleza? Galera, vou fazer um teste desse chumbo aqui, ó. É, com a carabina B19S, com GR de 45 da Elite, bucha de PU da Elite. Distância 10 metros, mira aberta sem apoio. Vou posicionar o alvo ali, ó. 10 metros. Conferem aí, ó. Alvo limpo. Vou posicionar lá e vamos fazer os disparos. A B19. Galera, lembrando que eu não pratico 10 metros, mas agora eu vou começar a treinar para praticar, beleza? Vamos ver se esse chumbinho vai se sair legal. Bora lá, acompanha aí. De baixo agora. E aí galera, vamos lá conferir a pontuação. Tirar o alvo lá. Olha aí galera. Primeiro alvo. Segundo alvo aqui, sempre tem uns, né? Vou tirar aqui galera, pra gente colocar lá na mesa lá.